É. Fica aqui o fio com o Eita. E o vez? É. É, meu Deus. Ah, viu os martelinhos de borracha? Hã? De borracha? Está a ganhar aí? E vou pegar a coisa. Mas se é de manhã cedo, eu já estou trabalhando.
Onde vou fazer uma rodadura? Na hora de fazer a miniatura, depois de saber, eu vou estar lá para o jogo. Quem é rico no espetáculo? Olha, olha o que trouxe. É fácil. Está torto. É 15-13. O azul está torto. Está torto. 15-13. Olha esses filhos da puta. E então como é que venderam duas luvas de olhos? Isso é porque não paga, tem que ir a tocar. Isso é a mesma coisa. Isso é para que não paga, tem que ir para trás do quarto. Vai-te matar. Olha que é brasileiro, deixa-me comer bem. Porquê? Senão vai-te... Não vai-te matar. Porquê? Não sei. Pergunta-lhe. Se é o dono lá da obra, o rapaz que é lá do... O filho do dono da obra diz que é... Quer comer bem. Ela depois explica-te. Não sabes. Se dá-vas o fumo, está carinho. Um caralho, deixa o cara vai com o Brasil e está aqui a cantar de massa no pico. Caralho, que foda-me de tantos tutores. Em vez de ir para o Brasil, casa com o Brasil. Um caralho, deixa o cara com o brasileiro e está aí no pico a cantar de massa. Vai-te para o caralho. Um gajo que ir para o Brasil não pode. E o caralho, deixa de ir para o Brasil, casa com o Brasil e está aí a cantar de massa no pico. Vai-te. Diabo te carrega. Estava lá na para com para acabar lá o sol e ainda não está aí a catar massa e cortando as lojas, caralho. Mas lá no Brasil também não cortam as lojas, ouvi? É só um pedido lá. Mas hoje é que eu pensava, este marcador, por isso que andava a ficar é marcado, não é? Se não está aí com o brinde, é mais que eu sei, por favor. Isso bom é giz. Giz é que é bom. Tirar este som todo, deixo isso um por um, vai dar um trabalho. Só para tirar o som de para fora vai dar trabalho.
Que é o som todo para fora. Tem por as partes, com música por trás, chamarrita. Não era uma vez um canal. Aquilo foi direitinho. Está vindo. E aquilo foi direito. Mais uma coisinha. Hã? Está aí que é luz. Calhou. Eu não dormi de uma de luz. Calhou, hã? Olha, calhou o servir. Calhou o servir. Dizeste que foi só ele, foi. Hã? Dizeste que foi só ele. Só ele, não? O segundo foi só ele. Foi. E
o Miguel dos Sacramentos. É. E sei quem é. E sei quem é. E sei quem são os sacanas. E sei quem são os sacanas. Está melhor. Experimenta agora, José. Experimenta agora. 10 a 7 e meio. Olha, agora deu. Altíssimas. Não. Esses dois são isto, não é? Acertou.
7 e meio. 7 e meio, 5 e meio. Sim. Tarari. Estava filmando, agora calhava bem, estava filmando. Agora calhava bem. Agora calhava bem. 5 e meio, 4. Olha, ele está há pouco tempo mais eu aqui, mas já me conhece. Eu já sabia que ia dar uma gaitada se caísse aí. É por dar uma gaitada. Eu sei do quanto vai se inquietar. Aquele. Ah, sim. Aquele é o mais todo de fazer. Hã? Aquele é o mais todo de fazer. É sim. É de cimitar. É porque ele. Deve ser vai precisar de pôr lá ali. Não. Não, ainda dá. É, ainda dá. Putz. Não, mas aquelas duas está direito para cá, o José fica para ali. Ah, é verdade. Não, o Zé parece. O Zé, aquelas calças parece estar pintando é as calças da minha parede. Que já tem tinta agora. Agora de caralho, não estou a falar nada e eu não vou ajudar a dizer o Zé. Não, o Zé tem mais tinta nas calças que na minha parede. Eu não faço nada, mas estou limpinho. Thank you.
partiu! Partiu, hã? Ó, oh, então se tem uma casa nova das mesas? É? Se tem uma casa nova das mesas? Mas isso me serve? É? Isso me serve? Isso me serve? Isso é bom para dizer que estava trabalhando, para investir isso, eu estou trabalhando. É um negócio. E compro a casa nova para o Zé, e dou o Zé. E o Zé dá-me aquelas. Seja tu que eu estou trabalhando. Já é ficar nos novos. Mas isso serve? Ainda sei o número. Compre uma casa nova, e dá-me essas. E dou-te o dinheiro, compras as calças, dá-me essas, depois invisto. Já estou trabalhando. A Dina matava-te. Hã? A mulher dizia-te. Eu agarro-te uma nova, já ganho essas. E depois invisto, já estou trabalhando. Ah. É um assalto. José, não sei se é que não é para dar os dois por cima. Se é que não é para dar por cima dos dois hoje. Olha o guato ali, olha. Ah, mas eu vou ter que fazer mal. Ah? Como tu andas em cima dos dois é que tu fazes mal. Tu carregas em cima dos dois, ele vem para cima e escola. Pois, olha o guato tamanho. Tu ainda estás pregado, isto porque se é um e agora? Como é que vai fazer? E agora? Vai ser para aí? Como é que vai fazer? É um quanto ali, tem que. Lá, lá de trás para cá, tudo. Tem que cortar um quanto ali. Fazer uma massa e depois fazer esta aqui embora.